Queria agradecer também a presença de todos, bem como o vosso empenho em estarem todos aqui a assistir a todas estas cerimónias e, no fundo, ao arranque da Oliva Creative Factory. Estamos numa antiga fábrica, numa fábrica que foi fundada em 1925, uma fábrica que foi um bastião aqui em São João da Madeira do trabalho, da competência e da inovação. Era uma empresa, de facto, que andava à frente do seu tempo, era uma empresa inovadora. E este chão é sagrado no sentido de que aqui viveram várias gerações, algumas gerações, aqui trabalharam, aqui se desenvolveram profissionalmente e aqui também sofreram. Era uma indústria pesada e nesse local onde outrora funcionava uma indústria metalúrgica pesada, vai funcionar agora uma indústria criativa, mas uma indústria que se quer que, tal como a outra, produza valor económico. Queremos que vocês traduzam a criatividade em negócios e que, portanto, contribuam para que São João da Madeira se desenvolva de forma sustentável, que tenha um crescimento inclusivo, inteligente e criativo. Então, eu faço votos de que tenham imenso, imenso sucesso. Muito obrigado. Novo quadro de programação dos fundos europeus, uma das nossas prioridades vai ser precisamente aquela de procurar alavancar esses setores que demonstraram capacidade de ter sucesso. Para termos uma economia que é competitiva, como muito bem disse o Sr. Presidente da Câmara, em termos globais, pensada em termos de uma economia que é aberta ao mundo, tem de ser competitiva num mundo crescentemente global. Para sermos competitivos, é fundamental capacidade de transformar ideias, criatividade, iniciativa em negócios. E no fundo penso que é isso que a Câmara Municipal procura oferecer a muitos dos empreendedores que vêm instalar-se aqui com as suas ideias. E devem recordar-se também de que esse esforço se manifesta em exemplos como este em São João da Madeira. E por isso, muito parabéns, muitos parabéns a todos. Obrigado.